O Instituto Brasileiro de Direito do Mar realizará o 4º Congresso do Instituto, que será entre os dias 12 e 13 de novembro, e será totalmente online. Para acompanhar, acesse o canal no YouTube IBD Mar Bilos. O congresso reunirá estudiosos em Direito do Mar do Brasil, bem como autoridades, professores nacionais e estrangeiros, pesquisadores e estudantes, sempre com palestras e apresentações de artigos e trabalhos acadêmicos. Para maiores informações, acesse ibdmar.org. E se a sua instituição possui algum evento ou informação relacionada à área de defesa e segurança, envie um e-mail para a nossa produção. Nosso e-mail é contato@defesanews.tv.br. Divulgue, compartilhe. Vamos levar a informação para quem gosta e para quem precisa.